Uma carreta de exames de mamografia está estacionada em frente à unidade de saúde avançada na Fazendinha, para que as munícipes realizem os exames. A ação faz parte do projeto Mulheres de Peito e fica lá até o dia 11 de janeiro, de segunda a sexta-feira, das 9 às 17 horas e aos sábados, das 9 ao meio-dia. Mais informações pelo telefone 4156-9300. Veja o comparativo nas estatísticas feitas pela Segurança Pública do Estado de São Paulo nos municípios de Barueri e Santana de Parnaíba. A criminalidade é um assunto que preocupa todo mundo e aqui na região não é diferente. No comparativo de outubro com setembro de 2016, Santana de Parnaíba apresentou 6 quedas. A maior foi para o total de inquéritos policiais instaurados, que passou de 71 para 45 casos. Dentre os números de ocorrências que tiveram alta, que foram 3 itens, o maior avanço ficou no número de carros recuperados, que passou de 4 para 10 casos. Já no comparativo de outubro de 2016 com o mesmo período do ano passado, o município apresentou mais queda do que alta. Foram 7 itens que diminuíram e apenas 3 que aumentaram. A maior queda foi para o número de pessoas presas em flagrante, que caiu de 14 para 2 casos. E a natureza de maior alta foi o número de porte de entorpecentes, que passou de 1 para 4 casos. Já em Barueri, a estatística subiu. Ao todo, 9 ocorrências tiveram alta. A principal foi o número de porte de entorpecentes, que passou de 23 para 46 casos. E apenas 4 ocorrências tiveram queda. A principal foi o número de infratores apreendidos em flagrante, que passou de 8 para apenas 1 caso. Já no comparativo com o mesmo período do ano passado, 8 ocorrências tiveram alta e 5 apresentaram queda. E olha isso, o Shopping Tamboré traz uma novidade para esse Natal. O empreendimento conta com um banquinho especial para os bichinhos de estimação. É isso aí, os animais domésticos de todos os portes podem, além de tirar uma foto com um bom velhinho, eles podem circular no shopping. Mas é claro, respeitando as regras de convivência, como o uso de coleira. Agora, os apaixonados por leitura em quadrinhos. A Gibiteca de Barueri estimula a leitura e cria novos artistas. O espaço reúne um acervo de aproximadamente 5 mil títulos, entre animes, revistinhas, gibis, entre outros. Mas o local não oferece somente leitura. O espaço possui atividades interligadas ao tema, como cursos, palestras, jogos e até campeonatos. Legal, né? Para saber mais, ligue no número 4198-0229. A preocupação com a alimentação vem sendo cada vez maior entre as pessoas. Com isso, a procura por alimentos orgânicos aumentou demais no Brasil. Para se ter qualidade de vida, uma das bases necessárias é a alimentação saudável, rica em frutas, verduras e legumes. Mas até que ponto podemos ter certeza de que esses alimentos fazem bem à nossa saúde, com tantos produtos químicos utilizados no cultivo? Os alimentos orgânicos, eles não têm aditivos nem conservantes. Principalmente as verduras, legumes, eles têm muita quantidade de agrotóxico. Um exemplo é o tomate, que é um alimento que tem muito agrotóxico na sua capa. Então, sempre que a gente puder optar pelo orgânico, é uma melhor opção. Por isso, existem os produtos orgânicos, alimentos que são cultivados de forma simples, ou seja, pela ação da natureza. Eles vêm ganhando espaço no mercado brasileiro. E aqui em Alphaville não é diferente. Tatiana, moradora de Alphaville, sempre teve dificuldade para encontrar uma variedade de produtos. Então ela criou a Vende Verde. Há 2 anos atrás eu comecei a desenhar esse projeto. Inicialmente ele começou com um modelo de negócios um pouco diferente. E ele foi se desenvolvendo até chegar nesse formato que você está vendo. A Vende Verde possui 2 canais de vendas. Uma é o delivery e a outra é a loja móvel. Circula por Alphaville todo. A produção orgânica ocupa cerca de 6 milhões de hectares de terra. Com isso, o Brasil se torna o segundo colocado dentre os maiores produtores mundiais de orgânicos. Além das hortaliças, a Van traz outras variedades.
A linha de Empório são pães, bolos, biscoitos, chás, geleias, nuts, cacau, mel, enfim. E a linha de laticínios, que queijos, iogurte e manteiga e requeijão. A tradicional corrida de São Silveira de Barueri conta com mais de 1.000 atletas brasileiros e internacionais. No mesmo dia, também terá caminhada com a participação de 400 pessoas. O evento será no domingo agora, dia 18, às 7h55 da manhã, com largada na Avenida Fernão Dias Pais Leme. A festa de gala da ginástica artística promete fechar o ano com uma apresentação para emocionar o público. O evento vai acontecer nesta quarta-feira, às 20 horas, no ginásio José Correia. Mais informações pelo telefone 4199-1700. Também nesta quarta-feira começa oficialmente a história do Oeste em Barueri, após uma parceria com a Dax Osasco e de jogar uma boa parte de seus jogos como mandante no Arena Barueri. O proprietário da equipe de Itápolis, Mário Teixeira, fez um acordo financeiro com a administração do município para que a equipe se mude para a cidade. O time está treinando no Centro de Treinamento da Vila Porto para o Campeonato Paulista Série A2 de 2017. A estreia do Oeste será no dia 24 de janeiro contra o Guarani, em Campinas. Já em Barueri, seu primeiro jogo oficial como time da cidade será no dia 1º de fevereiro, na Arena Barueri. E também na Arena vai acontecer a 48ª Copa São Paulo de Futebol Júnior do Grupo 25. A estreia em Barueri será no dia 4 de janeiro, às 19 horas, com Goiás Audax contra Rio Branco. E às 21 horas, Santos contra o Floresta do Ceará. Bom, o Alfa Channel News de hoje fica por aqui, mas você pode nos enviar fotos, vídeos ou sugestões de pauta através do nosso WhatsApp no número 99654-0505. Eu fico por aqui, até a próxima!